Hoje, crianças, nós iremos iniciar um conteúdo novo da terceira unidade. Vamos falar um pouquinho sobre o relógio, né? O relógio, muitas crianças ainda não conseguem ver a hora nesse reloginho de ponteiro. Não tem muita dificuldade, tem que prestar bastante atenção para a gente aprender, porque tem um relógio analógico, né? Que é o digital. Esse daqui é o relógio analógico e tem um relógio digital que a gente vê a hora, né? Normalmente a gente vê no celular, tem um radinho em algum lugar. Vamos aqui aprender a olhar a hora num relógio analógico. Observe o relógio abaixo, ele marca as horas, os minutos e os segundos. O relógio é um instrumento mais comum para organizar o tempo. Os primeiros relógios se orientavam pela luz do sol e ainda não tinha minutos, segundos bem definidos. Apenas muito tempo depois foi inventado o relógio analógico de ponteiros, que é esse reloginho aqui, ó, que tem uns pontinhos. Como ainda não havia baterias elétricas, ele só funcionava se recebesse corda. Atualmente existem relógios analógicos e os digitais. A hora foi dividida em 60 minutos. Cada minuto 60 segundos. Veja como devemos ver as horas em um relógio analógico. Vamos lá. O ponteiro fino, esse ponteirozinho aqui, ele marca os segundos, tá? Se você pegar o relógio de vocês, vocês vão observar que ele fica girando um pouquinho mais rápido. Ele vai girando, girando, girando. O primeiro, o ponteiro grande, marca os minutos. Esse daqui grandão, ó, marca os minutos. O ponteiro pequeno, ele marca as horas. Ó, são 4 horas aí nesse relógio e 10 minutos, ou seja, 4 horas e 10 minutos ou 4 e 10. Os relógios digitais podem apresentar o formato de 12 ou 24 horas. O formato 12 horas tem duas configurações. AM é quando é no período da manhã. PM é quando no período da tarde, tá? Então observe, se tiver AM, é 12 horas, é 9 horas da manhã. Por exemplo, aqui, ó. Se aqui tiver assim, ó, 9 horas. AM é que é o período da manhã. Se aqui tiver 9 horas. PM, que é o período da tarde. Ou eu posso substituir isso daqui pelo, vocês vão ver aqui na outra parte do livro que a partir do meio-dia começa 12 horas, né? Aí 12, aí vem 12 horas que é meio-dia, aí 13 que é 1 hora, 14 que é 2 horas, 15 que é 3 horas, 16, 4 horas, tá bom? Mas quando o relógio ele é digital e tá assim, AM é porque é 9 horas da manhã, PM é 9 horas da tarde. Por exemplo, são 2 horas da madrugada, o relógio digital no formato 12 horas marcará 12 horas AM, porque é 2 horas da madrugada, tá? Mas se tiver 2 horas da tarde, vai ser PM. Agora a tia Grazi vai ensinar para vocês como é que vocês vão começar a ver a hora aqui. Toda vez que o ponteiro pequeno tiver em um número e o grandão no 12, é porque a hora é exata. Como assim a hora é exata, tia Grazi? Por exemplo, aqui, são 2 horas, tá vendo? Porque o pequenininho tá aqui no 2 e o grandão tá no 12, a hora exata. Observe sempre nesses relógios, nós temos que contar de 5 em 5 minutos. O 1, ele não vale 1. Quando o ponteiro maior, né, que estiver marcando os segundos, tá? Quando o ponteiro maior estiver marcando os minutos, aliás, segundos é esse daqui, ó. Esse daqui vai marcar os minutos e esse daqui, que é o menor, vai marcar as horas. Então, vamos observar aqui, ó. O 1 vale 5, o 2 vale 10, o 3, 15, o 4, 20, o 5, 25, o 6, 30, aí 35, 40, 45, 50, 55 e aqui é a hora exata, tá bom? Presta atenção. Tia Grazi, por que cada um vale de 5 em 5? Ó, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Entre esses ponteiros aqui, tem alguns relógios que tem aqui, ó, os pontinhos, ó. Aqui, por exemplo, ó, começa aqui, 1, 2, 3, 4, 5. Aí 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 e aqui 25. Se vocês observar, alguns relógios mostram quatro pontinhos aqui, ó, que equivale 1 a 5, 10, 15, 20, 25, aí aqui, ó, 25, né? 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35. 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44. Aí aqui o 45. 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55. Aí 56, 57, 58. Aí aqui, ó, é 00, tá? Que é a hora exata. Tia, mas como é que eu vou aprender a olhar a hora aqui? Se o ponteiro pequeno tá no 2, vai ser 10? Não. O ponteiro pequeno, ele marca o quê? A hora. Toda vez que o ponteiro pequenininho tiver em cima do número, vai ser ele mesmo. Por exemplo, aqui, ó. Tá no 2, então vai ser 2. Agora, se o ponteiro grande tiver também no 2, tia Grazi. Ó, vai ser 2 horas e 10 minutos, tá? E se o ponteiro grande mudou? Mudou, ó. O ponteiro grande mudou. Tá aqui no 4, ó, tia Grazi. Então, vai ser 2 horas, porque o pequeno, ele marca as horas. Toda vez que o pequenininho estiver em cima de um número, vocês vão falar a hora exata. Aqui, ó. 2 horas e quantos minutos? E 20 minutos, tá? Aí, o ponteiro grande mudou de novo, tia Grazi, ó. Tá aqui. 2 horas e 40 minutos. Mas tá em cima do 8, tia. Não é 2 horas e 8 minutos, não? Não. Porque cada um equivale a 5, lembra? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Então, se o ponteiro pequeno tá no 2, então vai ser 2 horas e 40 minutos. Tia, mudou o ponteiro lá pro 10. Vai ser 2 horas e 10 minutos? Não, vai ser 2 horas e 50 minutos, porque o 10 equivale a 50, lembra? Mudou, agora, vamos mudar aqui o pequenininho. Vamos colocar aqui o pequenininho no 10. Agora é 10 horas mesmo, porque ele tá no 10. E vamos colocar o grandão no 4. Então, vai ser 10 horas e 20 minutos, tá bom? Porque o pequenininho, ele marca o quê? As horas. E o grande, ele marca os minutos. Tia, e esse daqui dos segundos? Ele fica girando, né? Fica girando aqui, ó. Então, aqui, ou seja, é 10 horas, 20 minutos e 31 segundos, ó. Porque aqui 30, 31, tá bom? Todas as vezes que o pequeno tiver aqui, ó, em um número 4 horas e tiver lá no 12... É 4 horas e 12 minutos? Não. São 4 horas exatas, são as horas exatas, ó. Se tiver o pequenininho marcando as horas, 4 horas, 4 horas em ponto. É, mudou aqui, ó, foi pro 5. 5 horas em ponto. Foi pro 6, ó, 6 horas em ponto, tá? Foi pro 7, ó, 7 horas em ponto. Tá bom? Então, o pequeno marca as horas, esse maior aqui marca os minutos. Por exemplo, aqui, tá no 7 o pequeno e foi o ponteiro grande lá no 2. É 7 horas e 2 minutos? Não, é 7 horas e 10 minutos, tá bom? Qualquer dúvida, dá uma olhadinha no livro de vocês, tá explicando direitinho também. O pequeno marca as horas e o grande os minutos. Vamos fazer mais uma hora aqui para ver se a gente aprendeu. O pequeno tá aqui no 9, então, ou seja, é 9 horas. E aqui tá aqui no 7. É quantas horas, crianças? É 9 horas e 35 minutos, né? 9 horas e 7 minutos, não. É 9 horas e 35 minutos. Seria 9 horas e 7 minutos se o ponteiro estivesse bem aqui, ó. Aqui assim, ó. Porque aqui é 5, 6, 7, ó. Nesse ponteirinho aqui, ó. Aí é 9 horas e 7 minutos. Mas se ele tiver no 7, é 9 horas e 35
minutos. Tranquilo até aí? Vamos lá para a página 63. Aí na página 63, tá falando assim, ó. No Brasil, usamos o formato 24 horas. Após o meio-dia, continuamos a contagem. Era o que a Tia Graça explicou para vocês. Meio-dia é 12 horas. Se eu falar bem assim, quantas horas são? Se eu falar meio-dia, porque é 12 horas, tá bom? Agora, é 1 hora da tarde. Se eu falar assim, 13 horas, é 1 hora da tarde. 14 horas, 2 horas da tarde. 15 horas, 3 horas da tarde. 16 horas, 4 horas da tarde. 17 horas, 5 horas da tarde. 18 horas, 6 horas da tarde. 19 horas, 7 horas da tarde. 20 horas, já é à noite, né? Não, é, a partir das 19 horas já é à noite. 19 horas da noite, 20 horas da noite, 21 horas da noite, que é 9 horas da noite. 22 horas, 10 horas da noite, 23 horas, 11 horas da noite. Quando tem sol zero, é meia-noite, tá? Chegou lá, já tá chegando de madrugada. Vocês vão fazer a atividade aí? Tem um reloginho, os reloginhos aí. A tia vai querer ver quem aprendeu, hein? Na página 63. Vocês vão fazer a página 63, tá? Colocar a hora aí pra tia Grazi. Então, vai fazer no livro de matemática, página 63. Na próxima aula, a tia Grazi faz a correção juntamente com vocês, tá bom?